Então eu vou começar furando sem o serra-copo, né? Só para eu poder fazer o furo primeiro por dentro, né? Eu vou começar por dentro para ele sair pro lado de fora. Aí depois eu vou usando o fura-copo, eu vou furar de cima para baixo, né? E, aliás, eu vou começar dos dois lados, né? Eu vou furar um pouquinho de cima para baixo só para ele abrir o alumínio. Essa parte de cima ele vai abrir esse alumínio. E vou também furar de dentro para fora para abrir o plástico. Aí depois eu termino o furo até o final. Então vamos lá.